achou desse jogo de hoje? Bom, eu creio que não foi muito bom. Nós temos jogado melhor, né? Eu acho que foi um bocadinho a tensão por saber que era um jogo decisivo. Poderíamos ter jogado melhor, mas foi bom, conseguimos ganhar. Eu creio que se trabalharem mais, conseguem revalidar o título, né? Como o ano passado o Petrol foi campeão nacional. Acho que um bocadinho mais de esforço, né? Conseguem chegar onde nós chegamos, ao primeiro lugar do campeonato provincial. Como é que sente comemorar 22 anos com uma vitória? É uma alegria, sabendo que muitas pessoas que nasceram comigo já não estão no mundo dos vivos. É uma alegria para mim e só alegria. Só alegria. Só. Quantas vezes primeiro me falta? Estou muito contente e mais descansada, porque confesso que estava meio tensa no princípio do jogo, mas agora que terminou, né, estamos todas felizes. Quantas vezes, como atleta no 1º de agosto, você já participou dessas vitórias? Quantas vezes o 1º de agosto foi campeão provincial? 10. 10 vezes? 10 vezes. Vitória, quantas vezes no mês de agosto consagra-se campeão provincial? Olha, se quer que eu diga, e com muita sinceridade, não é pelo número de vitórias que nós temos, são muitas. Mas, de certa forma, porque a determinada altura nós perdemos um bocado com relação aos campeonatos, quer nacionais, quer provinciais, e daí, se calhar, ao fugir o número de vitórias que o 1º de agosto tem. Mas, a partida, o 1º de agosto é a equipa com o maior número de títulos no voleibol em Angola. Nós trabalhamos sempre com uma direção, nós trabalhamos com a intenção de ganhar. É a obrigação do 1º de agosto, sempre que nós participamos, ganhar. Se perdermos, acontece, porque todas as equipas entram para qualquer jogo para ganhar. Mas nós sentimos obrigados, por ser o 1º de agosto, sentimos obrigados a ganhar. Parabenizar o Petro porque soube lutar para tentar retirar-nos a possibilidade de ganharmos. E dar os parabéns à minha equipa por serem campeões provinciais mais uma vez. Descansar, devido ao descanso que elas necessitam agora. E daqui a mais 8 dias voltarmos ao trabalho, já a pensar no campeonato nacional. Ok, muito obrigado, treinador. Pode cantar a música do Cabo Snoop? Sou de agosto, treinador. Eu costumo dizer, independentemente da música do Cabo Snoop que diz que sou de agosto, sou campeão, eu costumo dizer que ser do 1º de agosto é ser diferente. Não é ser melhor do que os outros, nem melhor nem pior. Ser do 1º de agosto é uma questão obrigatória de ser diferente. Eu sinto-me diferente. Então, e a música? Sou de agosto, sou campeão.